Vamos começar a nossa salada cortando um tomate em cubos. Todos os legumes que eu vou usar nessa salada, gente, eu já lavei, tá? Com água corrente. Você pode tirar, olha, a semente do tomate. Vou usar meio pepino comum, vou descascá-lo, tá? Mas se você quiser, você pode usar o pepino japonês, aí não precisa descascar o japonês. Vou descascar e vou ralar no ralador uma beterraba. Essa beterraba é uma beterraba média, tá, gente? Agora é só a gente montar. Eu vou colocar aqui num prato meio pé de alface crespa, mas você pode usar a alface que você preferir. Lembrando, gente, que todos os vegetais já estão bem lavados, tá? Vou colocar aqui o tomate picadinho. O pepino. Vamos arrumar assim bem bonito para nossa salada ficar bem apetitosa, bem vistosa. E vou colocar aqui no centro a beterraba ralada. E para temperar a nossa salada, eu coloquei suco de um limão, coloquei sal a gosto, azeite também a gosto e coloquei um pouco de orégano a gosto. E por fim é só temperar a nossa salada. Super fácil, hein, gente? Fácil e prático e fica deliciosa essa saladinha, hein? Então não perde tempo, já faz já pro seu almoço, que eu tenho certeza que você vai amar. Espero que vocês tenham gostado da receita. Já deixa o seu like, inscreva-se no nosso canal e compartilhe o vídeo. Até a próxima!